E aí, rapaziada, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Galera, hoje nós estamos na Suspensões Chega Chora. Olha quem tá aí, ó. E aí, Naldo? Olha nós aí. Como é que tá? Galera, pra vocês terem uma ideia, o vídeo mais visualizado aqui do canal foi o vídeo que eu fiz aqui na Suspensões Chega Chora com o Naldo. Na época que eu peguei o Corsinha, a gente fez a remanufatura do amortecedor traseiro dele. Depois disso, a gente já fez a do dianteiro e tal. E lá no vídeo da suspensão traseira, a gente falou que depois de um ano, né, Naldo? Iríamos cortar ele, né? A gente ia tirar de volta, ver após a garantia. Isso. E aí, se garante? Sempre. E nós vamos fazer sem corte, viu? Vamos sempre botar torando. A gente vai arrancar os amortecedores agora e ver após um ano. Já passou mais de um ano, né? Passou. Foi em março de 2021 e nós já estamos em junho de 2022. Então já tem mais de um ano rodando, carregando peso, viajando, enfim. Vamos ver aí como que é após um ano, após a garantia também, como que está os amortecedores remanufaturados. Ah, o Naldo se garantiu, inclusive... Está fazendo até dó de cortar isso. Inclusive tem um curso, né, de amortecedor, quem quiser adquirir esse curso, é só entrar em contato no link aí que está na descrição e bota torando. Sim, tem um curso aí, pessoal, onde vocês vão aprender mais de 10 formas de fazer amortecedor, e uma das formas é essa que a gente aplicou no carro do Passarotti. Entendeu? É assim, simplesmente é uma coisa diferenciada. E é isso aí. E se torna um tubarão do amortecedor, né? Olha que chique. Quem faz o curso se torna um tubarão do amortecedor. Top. Essa é a visão. Vamos então abrir esse ali? Vamos. Vamos botar pro lado do vento. Vamos. Na verdade, levantar o carro primeiro. Eu tô falando em abrir, mas eu acho que nem vai precisar. Por quê? A gente vai tirar ele, fazer os testes, ver como que tá. Se for o caso, só botar de novo, Renato. Porque às vezes nem precisa. Se depois tiver bom, tem que pôr de novo. Se tiver bom, né? Então vamos botar pro lado do vento, galera. Eu dei aquela volta que nós deu no quarteirão aqui agora, pelo amor de Deus. É, a introdução do vídeo foi uma volta só o Naldo testando pra ver não, como é que tá. Não, dá até dó de cortar isso. Não, mas vamos abrir. Vamos. Vamos desenrolar. Botar torando. Fumo. Suspensões chega chora. Acaba chega chorando e sai sorrindo aqui, gente. Olha, vamos ver aí. E aí, Naldo? Né, Naldo? Chega chorando e sai sorrindo. Olha, vamos ver, inclusive, galera. Inclusive, já foi dois, só hoje, né? Já foi dois, dois embora, do vídeo, dois, né? Carros. Um Fox e um Prisma, vieram de longe. Legal. A princípio, Naldo, olhando daqui, ó. Olha só a... Estourou? Não, a etiquetinha, etiqueta? Ó, da garantia. Do lado de cá também. A princípio, olhando assim, tá sequinho. Sequinho, sequinho, ó. Sequinho, Naldo. Perfeito. Vamos lá. Perfeito. Ah, que da hora aqui também. Aí, o vídeo mais bombou na internet sobre amortecedor. Galera. Foi esse aí. Tá aí, né? Foi esse poder... amortecedor, gente. Vamos tirar. É. Vamos tirar, né? Vamos... Fevereiro de 2020. Foi feito em fevereiro, o vídeo foi postado em março. Ah, entendi. Da hora, então já tem tempo aí, né? Já. Já saiu andando, né? Da hora. Vamos meter marcha? Bora. Desmonta. Vamos desmontar. Arrocha. E agora um detalhe, galera, ó. No primeiro vídeo que a gente fez, não tinha oficina, né? Não tinha elevador. E agora o Naldo... Então, e aí? A gente mexeu aí durante aí muito tempo com o carro, mas a gente optou ficar só com a fábrica. Mas após esse vídeo, meu, não. O negócio é... A internet, ela é muito doida, muito doida. Então chove de gente. Inclusive hoje, que nem eu falei, veio um Fox e um Prisma, né? Foi o Fox e o Prisma. Através tudo do canal. Através do canal. Olha, entendeu? Então, ou seja, a gente decidiu depois de 3 meses que lançou o vídeo, a gente decidiu colocar a oficina. Então a gente montou, a gente já tem experiência, tudo. A gente só comprou tudo, né? Compramos aonde? Com cartão, com cupom de desconto de quem? Loja do mecânico. De quem o cupom de desconto? Passarotti. É, compramos tudo, ó. Carrinho Forte G. Tem carrinho. Compramos ferramenta pra caramba. Muitas ferramentas mesmo. Da hora. Elevador só personalizou, né? O elevador só personalizei, só. Da hora. Ó. Carrinho Forte G com várias... Tá aí, vendo? Ó, tudo loja do mecânico, mano, tudo. Beats. Tudo. É que hoje já tá tudo, né, bagunçado, não tem jeito, né? Da hora, e equipou tudo, né? Essa daqui foi quando você tava numa live. É, eu tenho uma dessa aqui. Fiz muita propaganda dessa chave e é top, viu, galera? Esse jogo da Beuza. Muito bom, muito bom. É de 8 a 22, 24, né? Ó, olha os alicatinhos da Forte G, né? Oi. Completo. Alicate Forte G. Bom, top demais, não. Tudo. Então, quem quiser também fazer o amortecedor e agendar para vir trocar aqui direto, dá, consegue agora. É só agendar pelo telefone que tá aqui na descrição, né? Sim, sim. E botar torando. Perfeito. Vamos desmontar, então? Vamos desmontar.
Aí, rapaziada, é simples, né, não? Tirar um parafusinho em cima, tiro de baixo e já era. É, são dois, né? Uma fixação em cima e uma fixação embaixo. Uh-huh. Na época a gente trocou ali, né? Quem não lembra, hein, não? Você é louco, suei igual... Você é doido. Sem nossa. Elevador, só com macaquinho, ó. Só pô. Arrancar aqui, ó. Galera, a intenção desse vídeo é mostrar pra vocês, depois de um ano, né, como é que vai estar os amortecedores pra tirar esse mito aí de produto remanufaturado, né? Principalmente amortecedor, que é muito taxado aí, como não presta, né? E não sei o quê. Depende do jeito que a pessoa faz, né, Naldo? Sim, tem essa né? parada. Tem essa no curso parada. A gente mostra. Tudo isso né? é o que eu quero desmentificar, que chama, né? Desmistificar. É, né? São palavras mostrar difíceis. Mostrar que eu andei um ano, viajei, carregou pra vários torno. Lugares, carreguei até torno aí dentro e de boa, galera. Bichinho, vai que vai. Sem choro. Ó, galera, teve que dar uma baixadinha pra poder folgar os parafusos. Aí agora vai arrancar os amortecedores. Vamos lá. Aí, ó, já saiu um. Eita, nós. Agora o outro. Como eu falei pra vocês, o vídeo vai... Essa, principalmente essa parte aqui sem corte. Vamos levar na bancada agora, Naldo? Aqui vamos dentro. Não, vamos pra bancada. Vamos levar na bancada e ver como que tá o bichão, ó. Top demais, viu, rapaziada? Há um ano atrás a gente tá... Mais de um ano, quase um ano e meio atrás. O Naldo mudou aqui, ó. Até torno tem agora, ó. Torninho top. E os bichão tá aqui, ó. E aí, e agora? Qual que é o roteiro, Naldo? Roteiro é tirar. Vou desligar o ventilador aqui. Gente do céu, olha. Roteiro é puxar os batentes aí, a coisa. Observar se tem algum vazamento. Então tira aí, pode arrepiar. Ver se tem vazamento. Principalmente o pessoal falou muito da solda. Pô, você solda e já joga dentro da água e não sei o que, gente. É... Não tem outra forma de fazer, né, não? Se não fazer, se não jogar na água, vai derreter o retentor. Né? Inclusive os retentor que o Naldo usa aqui, ó, enquanto ele vai tirando ali, é uns retentor top. Próprio para amortecedor, próprio para haste. Isso aqui, ó, que haste que é essa, Naldo? É de 22, né? Essa é 22 milímetros. E para esse aí, no caso, seria qual? 12,5. 12,5, esse aqui, ó. Exato. Né? Então, tem os retentor certo. Qual que é? Esse ou esse? O cara, só para te procurar, você tem, né, Naldo? Esses... É, eu... Dá uma olhadinha no nosso Instagram aí, às vezes a gente vai colocar FHL e tal. Ou entra no meu perfil do Instagram, né? Instagram. Uhum, pode Instagram. Entrar lá e pergunta que a gente passa o contato. Tem um contato. E a gente tá marcando eles toda hora. Aí, né? Tá vendo aí, ó? Tem um contato certinho pra comprar. Especialista em retentor pra haste de amortecedor. Então não é qualquer retentor. É o próprio, ó. Tá? Então, aqui você já desmontou o batentinho filé. Esse aqui deu uma segurada aqui. Ah, ele travou no pino aí, né? Olha aqui, ó. Ele travou nesse pino aqui, ó. Então os batentes estão inteiros, né? Isso é muito importante. Tá inteiro. Mesmo assim a gente vai substituir. Esse batente aqui, ele tá um pouco mais diferente, né? Não, dos dois tava justo, igual. Pelo jeito eu acho que entrou mais sujeira, né? Ah, tá entrou. Deve ter entrado uma sujeira aqui. Você vê, esse aqui você não lembra de que lado que era, não, né? Não. Agora. E agora esse aqui não. Tá bem, parece novo, ó. E o que engraçado. Entrou mais sujeira, né? O que entrou mais sujeira tá será, meio sujo. Ó, será que o que entrou depende muito da posição ali do carro? Do tanque? Sim, pode ser, né? Porque tem um... Então esse pode ser o lado direito ou esquerdo, lado do motorista. Que menos sujou. É. Vamos arrancar pra ver. Ó, esse aqui tá até mais desgastadinho um pouquinho o batente. Engraçado, né? Bom, vamos tirar o outro lado agora. Olha só, rapaziada. Ô, a solda tá intacta, Naldo. Mas nem mexeu muito, não. Nem desbastou tá muito, né, Matheus? Eita, gente. Nem parece que tem solda. Ele deu só uma desbastadinha, mas nem parece. Meu, que da hora. Eu não apertei ele ainda pra ver de pressão como ele. É, vamos ver a pressão? Vamos todos ver juntos. Vamos ver junto a pressão. Essa aqui é. Vocês lembram do vídeo anterior, como é que tava? Você é doido, mano. É bom demais. Olha né? só, Cê rapaziada. Tá doido. Perfeito. Gente, tá com ação ainda, né, Naldo? Os amortecedores estão com ação. Acreditem, pasmem, mas tá aí. Tá. Um ano. Um ano e tá com ação. Esse aqui, Naldo, tem alguma diferencinha, né? Vamos... Ó, tem um... Dá uma escorvada no bicho.
Você tá ouvindo o barulho da parte interna? Trabalhando, hein, Naldo? Uhum. Esse aqui tá um pouco menos. Tem um pouco esse aqui mais. Tá com ação boa, né, Naldo? Tá. Será que esse aqui é o lado que tá mais sujo? É ele mesmo, Naldo. Esse aqui, ó, é o que... Que entrou mais sujinho. Tá vendo aqui, um ó? Se vocês observar, galera, ó, esse aqui tá mais sujo. É onde tava esse batente. Às vezes entrou alguma sujeira e tal, danificou o retentor. Deu uma medidinha, né? Ele deu uma cuspidinha. Deu uma cuspidinha, mas vazamento não... Gente, olhando assim, ó, seco. Bom, conclusão, Naldo. O amortecedor remanufaturado, quando ele é feito, existe dois tipos, remanufaturado e recondicionado. Uhum. A forma que a gente mostrou, a forma que a gente fez esse amortecedor, tá aí. Então a gente desmistifica, né, quando a pessoa fala que o amortecedor remanufaturado não presta. Tá aqui, aí, galera. É, uma... Não é porque a gente trabalha com isso, mas tá aí. E tá pesado, filho. Tá pesado. Tá pesado, gente. O bichão tá... Ó. E a hidráulica trabalhando certinho. Você escuta o barulho, ó. Tá até mais pesado, Naldo. Ele tá o retorno um pouquinho mais demorado. Talvez seja por causa disso. O retentor é o original ainda dele. E ele tá... Caiu muita sujeirinha aqui, ó. É, bom, o Naldo é especialista, mas a haste não tá esquentando, ó. Você vê que não tem marca. Enfim, vamos botar de novo no lugar e aguardar, gente. Vamos mostrar, tá mostrando tudo pra vocês aí. Vamos amarrar vocês aí até da hora. 3, 4, 5 anos. Vamos ver até show quanto de tempo bola. Dura. Vamos ver. A garantia ele já durou. Aham, uhum. Então tá ótimo. Tá. Não tem problema. Onde... É tá ótimo, tem que durar mais, né? Tem que durar mais. Mas a gente, a nossa responsabilidade, ela acaba, ela já acabou. Né, com o Entendi. Pessoal no vídeo e tudo mais. Mas agora a gente tá estendendo. Porque às vezes depende muito parada. Também das condições de uso, né, não? Do cliente. Sim. Se Por o quê? Sabe que tem um ano de garantia, ele vai surrar o carro um ano. É a mesma coisa que eu converso com o Ursão lá direto a respeito de trocar óleo. Tem gente que fala, é 5 mil ou 10 mil? Entendi. Aí o que acontece? Você pensa que você andou 5 mil. Só que depende, o Ursão sempre fala, depende das condições que você dirige. Se você pega muito trânsito, se você fica 2 horas no trânsito e 20 minutos rodando, o que acontece? O seu motor andou 1 quilômetro, só que ele ficou 1 hora parado. O motor estava rodando ali também. É, só não contou, mas... Só não contou. Rodando. Então, exatamente. Às vezes o seu motor no velocímetro lá, no como é que chama o negócio lá? Rodômetro. Ali. Rodômetro lá. Tá marcando 5 mil, só que o motor já rodou 15. Sim. Então tem que trocar sempre com 5 ou 6 meses. É, eles uma depende da condição. Né? Às vezes você fala, pô, é 1 ano, mas o cara carrega peso todo dia, carrega pedra e pau lá. E às vezes o amortecedor tá sempre sendo judiado trabalhando mesmo. Trabalhando com força. Às vezes não vai dar 1 ano. É, né? Às vezes pode ser que não dê, mas aqui, pô, você quer exemplo maior do que esse? Você quer é, um carro que você exatamente. Viaja? Esse aqui é um carro que além de você viajar com ele, você ainda carrega peso. Eu peguei ele, a estradinha dele lá pra Limeira, rapaz, no dia da inauguração da loja de mecânica, rapaz. Arrochou. Coisa mano. Linda, top demais. Bom, vamos botar de volta. Esclarecemos aí tudo que tinha pra falar. Se o Naldo quiser falar mais alguma coisa, tá disponível aí, Naldo. Pode botar torando. Qualquer dúvida, a gente tá à disposição aí, né, pessoal? Que nem o Passaradi falou, quiser fazer o agendamento, só entrar em contato no nosso número de telefone. Ó, muitas pessoas fizeram o quê? Pegaram o contato naquele do Camaro, né? Porque a gente fez a notícia do Camaro. Os caras pegaram o contato na etiqueta, mano. Olha aí. Então, pra você ver como que é o negócio... Ainda tem né? Esse nome, é o mesmo. Sim, é o mesmo. Ó, o mesmo contato. O cara chega à situação dele pausar o vídeo, printar, ir lá, escrever, salvar o número. Então, eu quero agradecer a todos que assistiram o primeiro vídeo, todos daí da área do canal, todos os clientes que se tornou amigos, seguidores, etc. Obrigado de verdade, pessoal. Vocês tamo são junto. Embaçado. Top, viu? É. Então, pessoal, tá aí. Segura aqui, por favor. Aqui, Zé Bonitinho. E aí, Zé Bonitinho? Cadê o bebê? O bebê sumiu? O bebê tá dentro do outro carro lá, tentando mexer na porta. Então a gente tá trocando batente, colocando coifinha nova também. Uhum. Né? Trocou certo? Dos dois, ó. Os coxinzinhos estão bons. Uhum. Vou manter os mesmos. E agora fazer a montagem. Só montar e meter marcha. Vamos ver até onde vai, galera. A etiqueta permanece a mesma, a gente essa não é vai mesma. Remover. E a etiqueta tá é boa, hein? Não solta por nada. Da hora, viu, galera? Faz um bom serviço, né? Bom, sempre vão lhe procurar pelo... Vamos botar pro lado do vento agora. Ele tá baixo assim, gente, porque se levantar e as molas escapam, né, não? Isso, aí não tem como, né? Aí, por isso que tá baixo assim, ó. Bom, vamos finalizando esse vídeo aí. Os caras já estão colocando e a gente vai meter marcha. Vamos andar no bichão. Vamos botar pro lado do vento. Vamos ver até onde vai. Certo.
Bom, então é isso aí, rapaziada. Vídeos é um top pro canal. Espero que vocês tenham gostado. Galera, um vídeo desse parece ser bobo, mas é de grande valia para a área, né? É um complemento. Por quê? Muitas das vezes tem muita gente que faz esse trampo. Claro, tem gente que tem experiência boa, assim como eu tive, experiência sensacional, não tenho o que reclamar desse trampo de remanufatura. Rodei aí vocês acompanhando um ano e 5 meses e, meu, de boa, carregando peso com minha família, enfim. Experiência para mim top, 100%. Só que já tem gente que tem experiência negativa, tanto é que no comentário do vídeo que bateu 3 milhões, já tá com 3 milhões e 200 mil, muita gente com comentário negativo. Esse vídeo é para quê? Pra gente mostrar isso aí e desmitificar. Se você fizer da forma certa, da forma correta, você vai rodar de boa, vai economizar. É, seu cliente né, agradece, né? Porque, assim, é uma garantia ruim para quem faz também. Uhum. Então, hoje fazendo da melhor forma possível, a gente tem as técnicas no curso, etc. Mas tem pessoas que têm experiência também. Né? Então, como que nem o Jorge falou, mostrou aqui, né, no carro do Jorge, que realmente tem uma boa experiência. Ele teve uma boa experiência. E pra mim, de boa, galera. Um ano e meio, sossegado. E dá pra rodar mais, tanto é que a gente montou e vamos mostrar o decorrer do caminhão do barco aí pra vocês. Vamos rodar até estourar ou até for vender o carro. Até for vender. Até a hora que eu ganhar um bom dinheiro aí e ter a condição de eu comprar um carro melhor, 7 lugares, porque a família tá crescendo. 7 lugares. Da hora. Bom, na aula. A gente convida todos a conhecer a gente aí. É, tudo que é mostrado nos vídeos, tudo que acontece lá dentro é a mesma coisa, não muda nada. É, esses amortecedores aqui, vocês aprendem a fazer isso no curso. Hoje o curso nosso, ele é best-seller. Best-seller quer dizer o mais vendido, mais aceito. E assim, né, é um curso muito bom. Isso quem fala é a própria plataforma, uhum. Não somos nós. Né? Então temos aí 600 alunos, então é mais do que um em cada estado do Brasil. Né? E todas as pessoas contentes, sem dor de cabeça. Então, se você quiser se inscrever no curso, clica no primeiro link. Primeiro link aqui na descrição e no primeiro comentário fixado. Beleza? Tem suporte segunda a sexta, tem os grupos de apoio. Pessoal, WhatsApp. Né? Tem um WhatsApp para quem quiser fazer serviço aqui, ó. Tá? Da região São Bernardo, Diadema, Santo André, basta agendar no WhatsApp e vir aí. E quem quiser comprar amortecedor de outro estado, o telefone a gente mostrou na etiqueta lá atrás. Uhum. Né? Não vou fazer você voltar e printar, mas. Repetindo. É 11 97174 0943. Chama aí alguém do lado aí e pede pra escrever o número aí. Bota 11, vamos de novo. 11 97174 0943. É isso aí, galera. E o Instagram seu, como que tá escrito? Ah, o meu Instagram, lembrando um pouquinho, o meu Instagram é @ Jorge Passarotti, o Naldo, que é o rei do Instagram, gente. Não. Suspensões chega, chora no Instagram, o bicho é monstro. Tem vídeo lá no Rios, lá de mais de 1 milhão. Mas gera conteúdo. O meu bate 20 mil, não sei o que acontece, Naldo. Eu conto com a galera aí pra ajudar a mandar no Instagram. Fechou, Naldo? @JorgePassarotti. Jorge Passarotti. Meu, sensacional, junto. Galera. Obrigado, e é isso aí. Até a próxima.